Pessoal, quem fala da hoje aqui mais um vídeo mostrando a fogueira de São Pedro 2025. Aí, como vocês podem ver, braseiro bem forte. A outra lá, essa é a última fogueira do ano 2025. Fogueira aí arrumada toda. Vou mostrar outra ali. Olha aí a outra fogueira aí, queimando com tudo, bem forte já. Pessoal aí soltando os fogos aí, soltaram as mãos de apito gaiato. E hoje estamos aqui nas fogueiras de São Pedro. Do São Pedro 2025. Esse foi o vídeo do São Pedro 2025. Espero que tenham gostado. Ano que vem Santo Antônio, São João e São Pedro 2026.